Magic down. Thanks, Doc.
get up there! Just run, come on. Get going! Not one of you's gonna survive this! I told them this. To the right! He's out of here. Can you leave me? Parado, bro. Get going! Thanks, Doc. There's big door. Shady. Lay down. Right!
coche atrás. Como foi aquela, Daniel?
Medic! Medic! Oh! Medic! Scout embaixo, atrás. Cotovelo, cotovelo, direita, direita. Tô de embaixo também, que isso hoje. Pode sair, pode sair. Boa, foi eu. Boa, Douglasera. Tem um nosso no leste aqui. Vou pegar, tem um cara no leste aqui, essa agora. Nossa. Porra, Douglasera. Alert. The control point is being contested. Não, não, nerd, é o nerd. Tá perdido aí, eu tô perdido. Eu tô tava certo de errado, velho. Eles estão trolando o jogo, velho. Aí, ó, defende, defende. Alert! The control point is being captured. Ah! Ow! Ó, o sniper, o sniper, o sniper. Medic! Medic! Bora, bora, bora. Medic! Hold the gear up, lads! Take it up, sir! É o seguinte, um soldier. Tem big door, dois big door. Medic! Tá lá, soldier. Gear forward!
Joga a flecha da DMX na hora que chegar na rampinha. Demorou. God. Alert. The control point is being contested. Vamos aí pelo Belenão. Sai do mid. Meu Deus, Belenão é muito ruim, Duvido matar esse sniper, duvido. Vou morrer pra ele. Se liga, se liga. Medic! Medic! Thank you! We have lost the control point. Tem lá, mede essa pedra, pula lá. Tem que forçar, tem que forçar. Boa, dropou. Para aí, para aí. Ah, não tem player. Não tem player não, Nick. Em sniper big door. Alert! The control point is being captured. Ufa, Beleléu! Vai de dar. Não tem nada, não tem treco, o cara tá de escudo. Medic! Leste, mano. Oh, medic! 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 Boa, Daniel, caralho, mano. Alert. Our control point is being captured. Que isso, mano? Tá de ré. Alert. The control point is being captured. Hey, we have lost the control point. Pet drop. Demo tá com 130. Yeah.
permite, aí permite. Deus, mano. Cara, cadê o Pocket, velho? Onde tá o sniper, mano? Alert! The control point is being captured. Big door, big door, big door. Tô contigo, Doug. Medic! Meu Deus, cara. Olha esse moleque, cara. O cara precisa te chutar na main, velho. Você tomou banho, velho? Tomou banho, foi uma lente em tudo. Atira no cara, mano, meu Deus. Tô com um de vida heavy, mano. Cara, é de meio panda, velho. Alert! The control point is being captured. Mano. Alert! The control point is being captured. Where? You failed!